cross over borders to get where we are. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Pessoal, seja muito bem-vindo à minha casinha. Eu sou a Ana Paula e hoje eu trouxe para vocês um vídeo diferente. Gente, o vídeo de hoje é uma collab, tá? Uma collab de inverno. Trouxemos vídeos bem gostosos, né, com o nosso climinha. Pessoal, eu tô com a vozinha diferente, né, um pouquinho, porque eu estou com Covid. Sim, gente, eu e minha família, né, eu, meu esposo e as crianças todas estão com Covid. Mas graças a Deus a gente já está se recompondo, né, está se recuperando. E a gente propôs, né, fazer um vídeo, né, no tema de inverno. E caiu muito bem, né, com a ocasião. Então, eu fiz uma sopa, né, como vocês já viram aí no comecinho do vídeo, na introdução, né, uma sopinha bem gostosa, com o caldinho bem grossinho. Espero que vocês gostem, tá? E eu vou anunciar agora pra vocês as meninas lindas que estão participando dessa collab. Gente, na hora que você terminar de assistir o vídeo todinho, deixar do seu comentário, se inscrever, gente, se inscreve, é de graça, tá? Terminar de se inscrever, dar o like, corre lá, gente, no canal delas e assistam. Elas vão amar ter vocês lá, tá bom? Todas trouxeram uma receitinha especial. Primeira que tá participando dessa collab é a minha amiga Elisângela Menezes. Gente, o canal dela é muito fofinho, ela ama trazer vídeos de comprinha, faxina, decoração, mãe de duas crianças. Vão lá que vocês vão amar conhecer o canal dela. Vou deixar o link na descrição, tá bom? E a nossa amiga, gente, Meire Diana também. Pensa numa pessoa fofinha, alegre, bonita, que traz vídeos de faxina no capricho, dedicada. Gente, a casa dela é maravilhosa, decoração perfeita. Vocês não vão perder tempo ir lá. E com certeza a nossa amiga também fez uma receita de inverno maravilhosa. Corre lá para vocês ver o que a nossa amiga Meire Diana fez, tá bom? Eu tô colando aqui, gente. Gente, agora é a nossa amiga Thaís Ferreira. Ela também, gente, ama trazer vídeo de comprinha. Gente, eu adoro, sou apaixonada. Eu já fico esperando qual que vai ser o novo vídeo de comprinha da nossa amiga. Ela também traz vídeos de faxina. Vai lá no canal dela, conhecer o trabalho dela e ver o que ela trouxe dessa vez de receitinha de inverno. A nossa amiga também, gente, Silvia, da Minha Vida de Solteira, com Silvia Góes. Pensa numa pessoa delicada, que traz vídeos de receita, faxina, decoração. Gente, ela traz muitas receitas de dieta, shakes, cremes, coisa maravilhosa. Você não vai perder tempo indo lá também. Eu tô aprovando todos esses canais, tá? Que eu tô divulgando aqui pra vocês da collab. E eu tenho certeza que a minha amiga Silvia Góes, da Minha Vida de Solteira, também fez uma receitinha maravilhosa. E agora, gente, eu quero indicar o canal da Família A. Gente, ela faz receitinhas, que delícia, diquinhas de dona de casa, faxina, vlogs completo. Vão lá também para vocês ver o que a nossa Família A trouxe para mostrar pra gente hoje. A gente vai estar liberando o vídeo no mesmo tempo. Eu quero agora indicar com muito carinho, tá? É por último, mas ela é muito importante, ela sabe disso, né? A minha amiga Georgina, do canal Georgina Variedades e Rotina. Gente, pensa numa pessoa maravilhosa, alegre, extrovertida, que traz muitas dicas
de receitinha. Você não sai do canal dela sem uma dica maravilhosa. Então vai lá ver também que eu aposto que a nossa amiga Georgina trouxe uma receitinha maravilhosa. Corre lá na hora que acabar o vídeo. Então, gente, vamos agora, né, ver o preparo da nossa sopinha, que eu tenho certeza que você vai gostar. Tá de dar água na boca. E vamos comer a sopinha para fortalecer, né, e recuperar desse Covid, mandar ele embora, em nome de Jesus. Bora lá pro vídeo. I beg you think that I should calm down, and that I'm overthinking everything about you, and that we're good the way we are. Before I'm too invested, I should probably ask you all my questions, get to know you better. Why can you be trusted? Will you take me for granted? And will you lock me down? I know I'm feeling something for you. Gente, aqui eu tenho os legumes, né? Abóbora, cenoura, batatinha, inhame, varge, tudo picadinho, beterraba, cenoura, chuchu, já tá picado. Aqui tem um tomate picadinho,
Aqui tá o nosso macarrão que a gente vai usar. Essa couve eu gosto de picar ela mais grossinha assim, ó, mais rústica, pra colocar na sopa. Aqui, gente, essa carne é lombo. Eu piquei ela bem pequenininha, tá vendo assim? Vou fritar ela agora. E o cheiro verde pra na hora que finalizar. Agora a gente vai pro preparo. You think that I should calm down, and that I'm overthinking everything about you, and that we're good the way we are. But I don't know that much about you, what things you like and what you don't. It's not that long since I met you for the first time. You know we should work it out. You know we should work it out. Before I'm too invested, I should probably ask ya, ask you all my questions, get to know you better. Why can you be trusted? Will you take me for granted? Ficou a nossa sopa. Olha só, bem temperada. Olha. Gente, eu não gosto de sopa com caldo ralo, não. Olha que lindo que ficou. Ó. Bem grossinho, né? Bem encorpado. Agora eu vou colocar o couve e o cheiro verde. Já o couve, né? Eu gosto de picar mais grossinho, como eu já disse. Ai, aqui. Eu vou dar uma mexidinha. Nossa sopa bem nutritiva, né? Olha o tanto que fica linda, gente. Agora eu vou jogar a cebolinha, o cheiro verde. Aqui tá o cheiro verde. E agora eu vou desligar o fogo pra gente
Tá comendo. Gente, a gente vai comer com torrada. Olha aí. Eu quero finalizar o vídeo agora com vocês. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Com certeza você já se inscreveu, já deixou seu like, né? O comentário é muito importante, tá? Então, gente, terminou o vídeo, corre lá nos vídeos das nossas amigas. Até o próximo vídeo. Fica com Deus.